São Bernardo está recebendo aqui a Miss German Brasil. Isso, bom dia. Sim, bom dia. Qual é o seu nome? Meu nome é Sabrina Chagas, eu tenho 5 anos, sou Miss Mini-Miss Rio Grande do Sul, Mini-Miss German Brasil 2011. E aí, tu tá fazendo o que aqui na festa, na Outubro Festa? Eu tô aqui pra ser entrevistada contigo e também eu tô aqui pra hoje da noite eu brincar no parque, amanhã da noite ficar com outras misses, a Juliana Bueno, as outras misses, a Amanda Knut, a Gabi Suzinho. E tu é gremista ou colorado? Gremista e colorado. Gremista e colorado? Eu sou mais do Grêmio. É? Porque a gente faz uma dupla. É. Eu e a mãe são do Grêmio. O pai e a mãe são do Inter. Então, quero mandar um beijo pra minha avó e Santa Rosa pra mim. E qual é o nome da vovó? Da vovó? A vovó Ed, a vovó Catarina, que é a mãe do meu pai. O vovô Jacó, que é namorado da vovó Ed, que é a mãe da minha mãe. Bom dia a todos. Meu nome é Milena, eu tenho 5 anos, estamos aqui no Oktoberfest, a segunda vigília do Oktoberfest. E eu vou entrevistar, como é que mesmo? João Carlos. João Carlos, e quantos anos você tem? Eu tenho 59. Você é um pouquinho. Você. Um pouquinho passado já, né? É, já passou os tempos, você tá um pouquinho velhinho. É verdade, o cabelo já tá branquendo, né? É. Então eu vou entrevistar você. E como é que tu achou de ser isso que tu é agora? Como é que eu achei? Sim. Eu gostava, eu ouvia muito rádio quando era guri, assim, do teu tamanho. Eu ouvia rádio todo dia, toda hora. E aí, um dia eu vou trabalhar e vou falar no microfone. E tô aí falando até hoje. Ah, e como é que tu achou do Oktoberfest? Você achou legal? Tu gostou da festa das cucas? Ah, eu gosto mais das cucas, das linguiças, do chope. O que que tu gosta de comer? Eu gosto de comer a cuca, a linguiça e refrigerante. Refrigerante? A minha mãe só come porcaria, ela come batata frita, refri, massa. Mas tu também toma refri, viu? Toma suco, então. E também eu quero falar contigo umas coisas pra eu te entrevistar. Então tá, vamos. Tá bom? Vamos. Eu vou escrever umas coisas aqui. Não, cuidado. Só vou escrever umas. Como é que tu achou desse rádio aqui? Tu gostou de ser esse ator que tu é? Não, locutor. Hã? Sou locutor. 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 E tu, pelo jeito, vai ser locutor também, que gosta de falar, né? Locutor é igual louco. É? É igual, só que é locutor. É. E tu vai ser locutora também? Sim. É? Então, o que está escrevendo aí? Está entendendo? Não sei o que. Quer falar no rádio ou na TV? Quer falar no rádio ou na TV? No rádio. No rádio? Na TV é melhor, porque... Do 14 horas 15 minutos, estamos apresentando o programa Chegou o General da Banda, o programa que vai ao ar pela Rádio Santa Cruz há 55 anos e 25 anos apresentado pelo Fritz Jacó. Estamos aqui na parte da tarde, sempre sábados, durante a semana das 10 horas até as 14 horas, o programa apresentado em português com trechos na língua alemã. Estou com uma visita aqui, eu vou ter que conversar com essa menina muito esperta, uma barbaridade. A Milena, que é a Miss Germany Brasil, também a Mini Miss Rio Grande do Sul, a escolha foi feita em Torres, também agora a Mini Miss em Caxias do Sul, está aqui acompanhada pelos pais, né, a Maria Helena e o Hector. Então vamos ver a Milena. Milena, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Como é que está essa menina? Eu estou bem. Muito bem, tu sabe que você fala muito bonito. Sim. E está feliz? Eu estou. Oh. Pois é, explica para nós, Milena, como é que foi essa escolha da Milena, Miss Germany Brasil? Esse preparativo foi muito legal, quem me apoiou foi meu pai, foi minha mãe, também quem me ajudou a conseguir o Luiz.
Mas a Maria Helena, boa tarde também, tudo bem? Pode falar. Boa tarde. Pois é, eu fico muito feliz com a visita de vocês aqui. Ela realmente gosta do microfone, né? Eu adoro, que eu falo muitas vezes. Ah, que legal. Quem me apoiou foi a mãe, que é aqui, que tá ao meu lado, o pai, que tá me filmando. Filmando, tá no YouTube. E também quero mandar um beijo para outro tio que também tava me entrevistando. Opa! Muito legal. Também quero mandar um beijo para ele. Eu quero dar uns abração nele. Que coisa boa. Dá um abraço para ele. Isso. É, Milena, é o João Silva. Pois é, vamos para ele. O João tá lá no outro estúdio escutando você, tá, Milena? Oi, João! Oi, Milena! Quê? Peraí, perguntou se tá tudo bem? Tá! Tá muito legal, te adoro! Oh, que coisa! É uma maravilha essa Milena, né? Eu fico assim, de boca aberta mesmo, né, João? Ela realmente sabe, digamos assim, não tem medo, né? Espera falar a verdade, fala bem. Ô, João! Pelo menos que ela é amiga desse. É, essa aí foi irmã. Ô, João, o filho tá aqui, o que eu falo mesmo que tu falou? Ô Fritz, o João mandou eu te dar uns parabéns porque eu estava de aniversário. Ah, muito obrigado, é verdade. Sabe que eu fiz 50 anos, né? Já tô quase vovô? 50? É. Você, tu tem que idade? Eu tenho 5 e 7 Santa Cruz do Sul. 5, Milena? Sim. Oh, mas é, eu achei que tinha, você tinha 10, já começa tão esperta. Obrigada. Ah, meu Deus, com 5 aninhos, imagina quando você tiver 10, então, né? Mas parabéns pra ti. Também, eu gosto da festa das cucas. Sim. Do outubro, dos brinquedos, do show de esparmo. Opa. A minha mana veio hoje no Charlie Brown. Charlie Brown, show da noite, o último. E também, ô João. Oi. Eu quero mandar um beijo pro teu netinho, pra tua netinha que tu tem aí. Ah, Maria Eduarda, tem a fruta, né? Fica a Maria Eduarda. E também, João. Oi. O meu pai também gosta de ti, ele é muito legal, ele tá com uma camisa bem boa. Do Miss Rio Grande do Sul. Ah. E a mãe tá de camisa aquela que ela tava antes. Marrom. A camisa bem marronzinha. Tá bom? Com rosa. E tu, minha menina, é gremista ou colorada? Os dois. Eu sou mais o quê? Eu e a mãe são dupla e o pai e a mãe são dupla. Ah. Inter. Grêmio. Eu vou ir para a minha irmã, que é a Stephanie, que é a Chagas. E ô João? Oi. Tu não disse que tu ia mandar sabia que eu quero mandar um beijo pra ti e pra tua família? Muito obrigado, pra você também, um beijão. Também pra ti, ô Fritz. E o Fritz vai te contratar, menina, pra ajudar. É verdade. Programa, né, Fritz? É, foi incrível, né? Eu fico muito impressionado, né, João? Realmente, a menina fala que séria, a menina. Isso, por isso. É o amor de criança, né? Ô mãe. Fala, cara, no ouvido da mãe, mas ela tá cochichando uma coisa, vamos ver o que ela vai falar ainda, né? Então fala mais um pouquinho, Mirena. Então, Mirena, fala. Eu quero ser locutora contigo, João. Opa, com o João, então. Tá certo. Apresentador tá. Do TV, né, o Brito? Pode, tranquilo. Então tá bom. Obrigado, seu Hector e Maria Helena, né? Até numa próxima, muito sucesso pra vocês, tá bom? Obrigado. Parabéns, João! Valeu! Obrigado, João!